por todas as pessoas cristãs, católicas ou não, que estão aqui nessa feira trabalhando. Muita gente me ouve de longe, mas essa oração também é para você. Quero te dizer que você não está só. A sua família está sobre a luz do Espírito Santo. Pessoal sentado lá atrás, pessoal costuma dizer sentado na mesa, mas aqui eu olho e vejo o pessoal sentado na cadeira. Mesmo. Eu sou a cada um de vocês. Vocês aqui, todo esse povo bonito aqui na minha frente. Meu irmão, não sofra. Deus está com você. E seja qual for o seu problema. Pode acreditar. Aperta sua mão. Sinta a mão de Deus te segurando. E Ele te diz: seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar. Pessoal do som, ó, Deus abençoe a vida de vocês, tá? Abençoe o trabalho. Aqui vocês em cima do palco também. Muito obrigado pela atenção de vocês, pelo carinho. Continuem sendo servos de Deus, como vocês foram essa noite. Instrumento santo para que a voz de Deus chegasse até essas pessoas. Cantamos para vocês também. Ainda assim.